Quem fala é a Agatha e estamos fazendo mais um vídeo daqui pra mostrar um jogo novo pra vocês, que não será Minecraft, que é o Sarf. Então a gente vai instalar aqui. Esses aqui. Gente, quando instalar, eu volto, tá bom? Já volto. Então a gente já instalou aqui, então vamos abrir. Ai, meu Deus, tem que parecer um negócio chato na minha cara. Carrega. Pronto. Agora vamos lá, gente. Essa era a versão não, porque antes não era essa versão. Não, gente, quase perdi. Meu Deus do céu, sou burra. Vai, pega aquela leite. Falta só duas pra eu ganhar R$1000. Não acredito. Ai. Só mais um. Cadê essa letra idiota? Mano, tá ficando rápido. Não vou conseguir, não. Ganhando. Paga R$2.000. 50? Não acredito, já. Gente, vocês viram que ele tinha mostrado R$50.000. Não, isso é mentira. Eu só gosto um pouco desse negócio. Ele fica plano demais. Não, mano, perdi, mano. Não. Tá tão rápido. R$13.000. Missão completada. Para pegar 20 lâmpadas. Meu Deus. Bem em cima, bem no negócio aqui que tem o travar. Meu Deus, perdi. Onde tem travar e tem 20. Vocês estão vendo, né?
novo. Só me dá problema. Uma lâmpada. Pega aquela lâmpada. Isso, mano. Uma. 20. Ah, não vou pegar isso não. Ah, mano, não, quase que eu fiz a minha única chance. Não. Armadilha. Pega aí, mano. Vai tacar os meus. Mano, não vou descer não. Ah, tá que fim. Passei. A chave. Droga, que eu não peguei aquela chave idiota. Ai. Mas já tenho 5 chaves, né? Só nunca consegui isso. Você não vira, não. Mano, 20 agora. Como que a gente vai parar ali naquela lâmpada? Isso pode... Isso! De novo, ó. Tá de sacanagem com a minha cara. E 3 lâmpadas já. Cadê? Mano, por que fiz isso? Sou doido ou o quê? Vai, pula.
E agora, mano? Não acredito. Deixa eu ver o que tem aqui. Dinheiro! Deixa eu ver que eu tirei todo o vídeo. Já são 10 minutos. Então, gente, eu acho que eu vou ter que acabar o vídeo por aqui, tá bom? Porque já são 10 minutos e eu não sei, né? Então, gente, se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário, dá like, faça tudo que vocês quiserem. Obrigada, falou e tchau!